Continuação do livro Pântano de Sangue, de Pedro Bandeira. Um pouco adiante, meio oculta por folhas de palmeiras, havia uma canoa comprida, uma chalana semelhante àquela em que viajavam. Estava furada e meio submerso. E fugiram a pé ou a nado, observou o crânio. A chalana deles ainda está aqui. O ruído de um motor aproximava-se, mesmo com a visão ofuscada pelo sol. Crânio pôde ver uma Cessna voando baixo, preparando-se para pousar. O avião sumiu atrás das copas das árvores, a cerca de 1 quilômetro dali. Meu Deus, o que é isso? Crânio piscou, não acreditando no que descobrira ao erguer a cabeça para olhar o avião. Pendurados no alto das árvores, 12 corpos balançando ao vento. A visão de mais aquele horror doeu como um soco no peito. E Crânio recuou, apavorado, até tropeçar com calcanhares e cair sobre aquele monte de ossos fedorentos. Levantou-se, limpando-se, enojado, e olhou em volta. Robson, índio Robson, onde está você? Nenhuma resposta. Em pânico, correu em volta das carcaças, atabalhoadamente. Tudo inútil. O guia desaparecera, como se uma fada maligna estivesse atuando no Pantanal. Quase sem pensar, procurando um refúgio como uma criança procuraria o colo da mãe, Crânio correu para a chalana. O que é isso? Alguém havia furado a chalana e o barco afundava lentamente. O coração de Crânio batia descompensadamente. 12 homens haviam sido assassinados ali e pendurados nas árvores, como acontecera com o coureiro lá perto da fazenda do senador. Como se tudo estivesse fotografado em sua mente, o rapaz lembrou-se de ter visto bocas negras escancaradas em cada um daqueles cadáveres. Suas bocas deveriam estar atochadas de terra com formigas carnívoras. As formigas paradas. E agora? Como poderia Robson ter desaparecido assim, como se o Pantanal o tragasse? Não podia agir sob pânico nem com raiva, todoando-lhe os sentidos. Era um cara. Contou pausadamente até seu coração voltar ao ritmo normal. Lembrou-se da sequência das fotos do professor. Elas vinham sendo feitas a bordo de um barco até o cemitério de jacarés. Depois passaram a ser feitas em terras, no meio das árvores. O local dos 3 slides desaparecidos estavam próximos. Pensou também no avião que acabara de ver. Certamente havia uma fazenda por ali. Havia gente, um lugar onde ele poderia buscar abrigo e auxílio. Olhou cuidadosamente à volta, nada à vista. Só a beleza do Pantanal, com aquela nódoa branca das ossadas. Correu procurando o refúgio da mata. Meteu por entre as árvores, tentando orientar-se na direção onde vira o Cessna. Aos poucos, o fedor do cemitério de jacarés foi diminuindo e substituído por um perfume forte de genepapos maduros. O canto selvagem dos pássaros, quase ausente no local da chacina de homens e jacarés, voltou ao normal. Em meio àquela algarravia, Crânio ouviu o som distante de um motor, certamente do avião, que se mantinha ligado. É, parece que ele estava no caminho certo. A pista de pouso não deveria ser longe dali. Em 1/4 de hora, avistou um descampado. Aproximou-se com cautela. O Cessna havia seu motor de extremidade de uma pista de terra. Não havia nenhuma casa, apenas um grupo de barracas de lona. Um grupo de homens carregava caixas e recarregava o avião com pilhas de pele de jacarés amarradas. Contrabandistas, coureiros. Onde vieram eles buscar refúgio? Um homem moreno e magro desembarcara. Parecia ser o chefe e, mesmo àquela distância, dava para Crânio entender uma fala autoritária, rústica, espanholada. El ente, ¿quiere saber por qué demora? Está muito nervoso? El ente no perdona? E Crânio compreendeu tudo. As 3 fotos roubadas eram aquele aeroporto clandestino,
O professor Elias os descobrira e por isso foi assassinado. Ele precisava fugir, recuou silenciosamente e enfiou-se entre as árvores. Às suas costas, o motor de Cessna foi desligado. Crânio sentiu-se confuso. Sem o ruído do avião para orientá-lo, todas as árvores pareciam iguais, todos os caminhos pareciam o mesmo. Correu sem rumo, procurando apenas livrar distância do perigo, chocando-se com galhos baixos, arranhando-se, desorientando-se cada vez mais. Tropeçou numa raiz saliente e caiu na cara na terra. Inferno! Tinha corrido como um idiota, fazendo em círculo. Um ruído leve atrás de si fez Crânio saltar, como se uma onça pintada lhe tivesse bafejado a nuca. Era pior do que uma onça. O cano de uma Browning de 15 tiros estava apontado para ele. Atrás do cano, um rosto muito magro, moreno, mostrava um sorriso desdentado com um hálito imundo. Buenas tardes, muchacho. Rapazes da cidade de Crânio já eram adultos no Pantanal. Por isso Crânio foi tratado como um adulto. Como um adulto inimigo. Como um inimigo perigoso que deve ser amarrado aos troncos e conduzidos a pontapés. Já está bem amarradinho, centurião, declarou um dos bandidos que cercavam Crânio. O líder, sorridente, bafejou de novo aquele hálito dos infernos. Muchacho, que queres aqui? Como lhe chamas? Crânio manteve a cabeça altivamente levantada e olhou para o centurião como num desafio. Ele disse uma palavra, porém. Não hablas? Queres morir calado? Ele não é daqui, centurião. É um garoto muito bem tratado para ser daqui. Quem é tu, muchacho? A mim não me gusta matar alguno sem saber no nome. Pode deixar, centurião. Ofereceu-se um sujeito pequeno como um menino com uma faca que brilhava ao sol. Eu faço o serviço. No, el muchacho es muy arrumadito. Puede ter cualquiera de importancia por detrás. Devemos perguntar al ente. El ente saberá o que hacer. Leven el muchacho para la casita. O rosto e as mãos de Crânio sangravam depois de ter sido arrastado brutalmente por entre galhos e pinhos de volta à pista de poucos dos contrabandistas. Do Cessna, os bandidos carregavam pesadas caixas com inscrições em inglês. Crânio pensou que eram videocassetes, uísques e outros artigos de contrabando, até que um dos bandidos tropeçou, deixando cair uma caixa. A caixa se abriu, esparramando um grande número de saquinhos plásticos cheios de pó branco. Cocaína. Crânio não baixou a cabeça, esperando o pior destino nas mãos daqueles criminosos. Viesse o que viesse, ele era um cara. Sem uma palavra, Crânio foi arrastado para la casita. Era uma choupana baixa, coberta com folhas de palmeira, secas e grandeadas com bambus de volta a volta. Apesar do material simples, era uma construção sólida, uma prisão perfeita. O jovem prisioneiro foi derramado e jogado dentro de casita. A entrada foi tapada com uma prancha de bambus grossos e trançados e acorrentada para completar a segurança. O teto era baixo demais, completando que o prisioneiro ficasse de pé. Acorda, piloto! Zangou o bandido que acorrentara a entrada. Um companheiro para você. O homem estirado no fundo da casita não demonstrava sinal de vida. O contrabandista foi embora, rindo, e Crânio rastejou-se até o prisioneiro. Devia ter uns 30 anos e seus braços estavam cobertos de picadas de injeção. Um viciado em heroína. O prisioneiro não abriu os olhos, mas Crânio percebeu um leve movimento em seus lábios, aproximou-se e encostou o ouvido em sua boca. Meu nome é Bezerra. Ainda estou vivo. Ainda estou vivo. A noite caiu, sem que ninguém trouxesse comida ou água para os prisioneiros. Crânio não comia desde a quebra-torto daquela manhã e a sede era tortuante sob aquele calor infernal. Os sons do Pantanal eram muito diferentes à noite. Não havia ninguém para identificá-los, para o garoto, e todos lhe pareceram assustadores. Talvez aquele pio que lhe gelava a espinha fosse uma coruja,
Ou talvez aquele som rouco fosse um estouro de uma onça? Ou talvez... E se uma cobra se esgueirasse por dentro dos bambus durante a noite? Sentado ou deitado sobre a terra quente, Crânio não sabia o que esperar. Tirou a gaita do bolso da jaqueta e soprou baixinho. Tentando afastar o medo, suas mãos estavam esfoladas e arranhadas. Começavam a latejar, a injeção começava a instalar-se. Aos poucos, a fome, a sede, a escuridão e a companhia patética daquele pobre homem adormecido foram amolecendo seu ânimo, e o sono chegou, em meio à saudade de casa e de seus queridos companheiros. Tia Matilde, acho que nunca vou conhecer você. Miguel, Calu, Chumbinho, Magri, meu amor. Onde estão vocês, caras? Por que me deixaram aqui sozinho? Veneno nas veias. A madrugada tinha esfriado a terra sob seu corpo, e o frio foi sua primeira sensação quando um murmúrio acordou. Eu me chamo Bezerra. Sou um piloto. Quem é você? O prisioneiro parecia ansioso. Alguém sabe que estou aqui? Você faz parte de algum grupo de resgate? Me chamam de Crânio. O piloto enterrou o rosto nas mãos quando ouviu que a resposta Crânio não trazia nenhuma esperança. Calma, amigo. Pelo menos agora você não está sozinho. Daremos um jeito de fugir daqui. Fugir? Impossível. Você vai ver quando começarem o tratamento com você. Tratamento? Que tratamento? Veja. Bezerra estendeu os braços como se Crânio pudesse ver alguma coisa naquela escuridão. É isso que vão fazer com você. Vão lhe injetar cocaína e heroína à força, até você esquecer seu próprio nome e desejar a morte, como se deseja uma mulher. Veja, eu, que nem bebo, estou todo furado pela maior porcaria do mundo. Esse veneno já está no meu cérebro e no meu sangue. Já não pode circular sem ele. Eles conseguiram que eu desejasse a droga. Eles me viciaram, Crânio. O rapaz abraçou o pobre companheiro como se consola uma criança que caiu e esfolou o joelho. É claro que eles já poderiam ter me matado há muitos dias, mas o assassinato puro e simples de um piloto conhecido atrairia atenções indesejáveis. Já descobri o que pretendem fazer esses malditos. Quando eles me considerarem no ponto, vão me devolver ao quarto do hotelzinho onde eu estava hospedado e me aplicar uma superdose, uma dose assassina. Quando meu corpo for encontrado, todo mundo vai pensar que eu me viciei em tóxicos e morri devido à superdose que teria aplicado em mim mesmo. O efeito da última aplicação da droga tinha diminuído e Bezerra podia falar quase claramente. Maldita hora que decidi vir ao Espírito Santo para cá. Achei que valia a pena ganhar o triplo para pilotar aviões carregados de peles de jacaré na ida e de caixas de contrabando na volta. Mas acabei descobrindo que o buraco em que me meti era muito mais fundo. Era um buraco de tóxicos dos mais tremendos crimes. Acabei descobrindo que aqui há muito mais ameaças à ecologia e extermínio de jacarés. Aqui, a humanidade inteira está ameaçada. Tentei sair, Crânio. Tentei sair, mas ninguém sai desse buraco depois de ter se afundado nele como eu me afundei. Agora eu sei demais e eles não podem me deixar escapar vivo com tudo que eu sei. Perderam a confiança em mim e a minha vida já não vale mais nada. Ninguém escapa do crime organizado internacional. Crânio espantou-se. O crime organizado? Agindo aqui? No Pantanal? O Pantanal sempre foi o paraíso dos fora de lei. Um lugar onde se está destruindo o verdadeiro paraíso, arrasando a natureza impunemente em troca de enriquecimento rápido. Uma rota perfeita para a passagem do contrabando e dos tóxicos. O Pantanal foi escolhido como sede ideal do crime organizado. É uma operação gigante, Crânio. Estão transportando para cá uma grande quantidade de ouro para proteger a fortuna incalculável, seguida pelas mais diversas e bárbaras atividades criminosas. O líder dessa operação é o Ente, que... Ouviu o centurião falar desse tal Ente. Quem é ele? Não sei. É o segredo mais bem guardado do Pantanal. O Ente centraliza todo o poder. É uma espécie de tesoureiro do crime internacional. O guardião de toneladas de ouro que devem estar escondidas por aqui, em alguma parte. Por isso, bandidinhos sem importância como eu era, não podem saber quem é o Ente.
Nós sempre recebíamos as ordens por mensagens de rádio, sem nunca falar diretamente com o grande líder. Só os chefes de grupo, como o centurião, devem saber quem é o ente. Mas o que a polícia... Nem adianta esperar a ação da polícia. Aqui, de vez em quando, são presos alguns contrabandistas. Mas de que adianta isso se os grandes receptores de peles continuam impunes? Em suas mansões na Bolívia, no Brasil ou do Paraguai? E o que pensar agora quando quem está agindo é o crime organizado internacional? Eu não vim para cá por causa do crime internacional, Bezerra. Vim atrás de um crime único, o professor Elias. Professor Elias? Ele foi assassinado, não foi? Como você sabe? Você conhecera o meu professor? Eu o conheci rapidamente em Aquiduana, quando ele me mostrou uma série de fotos que aqui tinha feito no Pantanal. Mas como sabe que ele foi assassinado? Aqui os bandidos falam tudo sem ligar se eu estou ouvindo ou não. Não lhe importa o que eu saiba. Eu vou morrer aqui mesmo, não vou? Parece que o professor Elias descobriu alguma coisa muito comprometedora. Algum segredo muito importante. O centurião desapareceu daqui por uns dias. Quando voltou, ouvi que tinham estado em São Paulo e que o serviço estava feito. Que o tal professor Elias não tinha mais nada para mostrar a ninguém. E que nunca mais fotografaria qualquer coisa. Crânio escondeu a cabeça entre os joelhos. O centurião fora mandado a São Paulo especialmente para torturar e matar seu querido professor. Pobre professor Elias, nem suspeitava da importância de suas fotos, mas o centurião tornou-o de todo modo só para ter certeza. Maldito centurião, maldito ente, malditos. Crânio tinha descoberto o que tinha vindo descobrir. Mas de que adiantava isso agora? Estava engaiolado como um animal à espera da morte? O professor Elias não desconfiava de nada, Bezerra. Não tinha consciência de ter descoberto nada. Tudo o que ele pretendia era vender slides que fez no Pantanal para algum jornal ou revista. E acabou mostrando os slides para algum informante do crime organizado. Malditos! Estes criminosos estão por toda parte. Crânio suspirou. O que o professor Elias descobriu de importante estavam em 3 daqueles slides. Tem certeza? Você viu os slides? Não, quem matou o professor Elias sumiu com eles, mas tenho certeza de que eles foram feitos aqui, nessa pista de pouso clandestina. Deviam estar acontecendo alguma coisa muito importante por aqui para que o centurião se desse ao trabalho de ir até São Paulo atrás das fotos assassinando o professor Elias. Era preciso pensar, era preciso agir, era preciso ousar, era preciso ser um cara naquele momento. Bezerra, você examinou todos os slides. Você viu as fotos roubadas? Você sabe o que havia nelas? Eu examinei as fotos, mas... Uma por uma? Sim. Mas como vou me lembrar delas? Tente, Bezerra. É impossível. Crânio aproximou-se mais do piloto. Recordava-se do sucesso que tivera no colégio elite ao hipnotizar a servente e fazê-la lembrar da mensagem que Chumbinho deixara para guiar os caras na pista da droga da obediência. Eu posso fazer você se lembrar, Bezerra. Eu conheço hipnose. Posso penetrar no seu subconsciente e fazê-la recordar de fotos. Você concorda em submeter-se à hipnose? Agora? Por que não? Crânio fez Bezerra encostar-se nas grades de bambu. Feche os olhos e não tema nada. Você está relaxado e se sente bem? Quando eu contar até 5, Crânio caprichou o mais que pôde. Do sucesso daquela sessão de hipnose dependia mais do que a descoberta de uma pista. Dependia a própria vida dos dois. Agora você está de volta aqui do Ana. Procure lembrar-se. O professor Elias está mostrando slides para você. Diga o que está vendo. Porcos selvagens. Agora olhe o próximo. Árvores floridas, vermelhas, jacarés. Ótimo. Passe para o outro. Um veado bebendo beira d'água. O próximo, Bezerra. Crânio deixou que o piloto descrevesse slides um a um, como se estivesse examinando naquele momento. A sequência era aquela, e Crânio foi se entusiasmando à medida que se aproximava a ponto dos 3 slides fatídicos. Cemitério de jacarés, carcaças ao sol. Continue. Entre as árvores, descapado... Mancha brilhante à distância. Que mancha é essa, Bezerra? Brilhante, sol refletindo, sol amarelo,
Sol vermelho entre as árvores, não dá para ver. Passe para o próximo. Descapado, avião brilhando ao sol, sol amarelo. A terceira foto era igual. Professor Elias tinha fotografado apenas o avião dos contrabandistas, sob as cores do sol, no aeroporto clandestino. E isso bastou para que o matassem. Canalhas, praguejou o crânio. Temos de fugir daqui. Essa gente tem que ser punida pelo que fez. Os acontecimentos daquele dia terrível revolviam sua mente. Embrulhavam seu estômago vazio. Faziam-no esquecer a própria sede. O ente, dono da vida e da morte. Os coureiros, pendurados no alto das árvores, com as bocas cheias de formigas carnívoras, provavelmente mortos pelos homens de Centurião. O crime organizado não admitia criminosos autônomos no Pantanal. Os formigas paradas. Repetidamente, o quadro iluminou-se em seu cérebro. Os homens do Centurião são formigas paradas. Os assassinos misteriosos do Pantanal. Não tem nada de folclore nem de crendice popular nisso tudo. É isso, descobri. Os formigas paradas, o ente. Ente tem a mesma pronúncia de ant, que quer dizer formiga em inglês. O ente é o líder das formigas paradas. Os formigas paradas são os criminosos que protegem o ouro da máfia. Toneladas de ouros, escondidos aqui por perto. Separados por centenas de quilômetros, dois caras tinham chegado à mesma conclusão. Agora, mais que nunca, era preciso fugir dali e denunciar aqueles assassinos. Voltou-se para o piloto hipnotizado. Bezerra, agora você se sente bem. Está relaxado e ouve apenas a minha voz. Apenas a minha voz. Quando os bandidos vierem aplicar a injeção de heroína, você se fingirá de morto. Fingirá tão bem que ninguém vai desconfiar. Você só acordará com água, lembre-se, somente com água, entendeu? Sim. Sorriu, satisfeito com sua ideia. Sempre lavam os cadáveres antes de enterrá-los. O empregado da funerária teria uma bela surpresa. Agora você acordará e não se lembrará de nada. Você vai se sentir muito bem, confiante. Quando eu contar até três, você acordará. Um, dois, três. Acorde, Bezerra. O piloto abriu os olhos, olhou para o crânio e sorriu. Como é? Deu certo? Deu. Os slides eram mesmo do aeroporto clandestino. O professor Elias fotografou um avião sob o sol. O que foi que eu descrevi? Você falou, mancha brilhando ao sol, sol refletindo, avião brilhando, sol amarelo, sol vermelho. Esses bandidos mataram o professor Elias só porque descobriu onde muambas são embarcadas e desembarcadas. Canalhas. Preste atenção, Bezerra. Não posso lhe explicar agora, mas você vai fugir daqui. Eu? Como? Não importa. Preste bastante atenção. O crime organizado está agindo no Pantanal, acobertado pela superstição popular que fala em espíritos assassinos, os formigas paradas. Mas os formigas paradas não são fantasmas. São os criminosos comandados pelo ente. O grupo do Centurião faz parte deles? Eu mesmo vi do que eles são capazes. Há 12 corpos pendurados lá no cemitério de Jacarés. Meu Deus! O couro deve estar escondido por aqui, por esta região. Provavelmente eles estão assassinando os coureiros e quem mais aparecer por aqui, para reforçar a superstição e manter todo mundo bem longe do esconderijo principal. Entendeu direito? Não se esqueça de nada. As autoridades precisam ser avisadas. Está bem. Só não entendo como eu vou fugir daqui. Bancando o Monte Cristo. As primeiras luzes de aurora trouxeram o Centurião e dois do seu bando. O desdentado vinha sorrindo e ajoelhou-se, emitindo um bafo fedorento para dentro da casita. Crânio. Então te llaman crânio, não é? Bueno, muchacho, no deberías ter aparecido por aqui. Tu és un grande problema. Un grandísimo problema, muchacho. El ente te quieres vivo. Vivo y inteiro. Tienes suerte. Mucha suerte, muchacho. Um dos bandidos enfiou duas tigelas dentro da jaula. Água e comida. Um outro trazia uma seringa. Vamos, piloto. É la hora del breakfast. Nada como una expedita a esta hora de la mañana, no? Bezerra
Recuou para o canto mais distante da jaula. Não, não quero. Oh, es claro que los quieres, piloto. Estás acostumado ya. No puedes pesar en tu expedita, ¿verdad? Não. O homem que tinha trazido a comida deu a volta na jaula e cutucou as costas de Bezerra com uma faca. O piloto saltou para diante e, como o espaço fosse muito restrito, foi chocar-se em frente à jaula, onde o outro bandido segurou-lhe o braço, puxando-o para fora das grades de bambu. Fez um torniquete de bambu com borracha apropriado e, em um segundo, a veia do bezerro estava espetada e o líquido maldito começou a circular por seu corpo. O comando pós-hipnótico fez efeito. Bezerra revirou os olhos como um agonizante e sua cabeça tombou de lado. O corpo amoleceu e o bandido teve de retirar apressadamente a agulha de seu braço. O que houve? O centurião tomou o pulso inerte do piloto. Era um ignorante especialista apenas em assassinatos e não conseguiu controlar a batida fraca do pulso de Bezerra. Está morto? La dose era muito forte mesmo para ela. Que já se acostumbrara. Bueno. Podemos liberar todo este. Leve-no para hotelito. Donde lo encontraron? Póngalo la droga y unas seringas a su lado. Como planeamos. Mas como podemos andar com um cadáver assim, sem mais nem menos, pela cidade, centurião? Pongan al hombre num saco, estúpido. Façam crer que estão carregando qualquer entrega para el hotelito, el dono de nuestro compadre. No se preocupen. Crânio fez uma cara de revolta e protestou contra aquela morte. Assassinos! Haha, no reclames, muchacho. Tienes muita sorte. El ente no quiere que tu toquen. O que vão fazer comigo? No sé. El ente en cuestión lo sabe. Come a agradeça. No fuera las orden del ente. Ya estaría con mi muchelo en tus tripas. Ninguém me llama asesino. Y sigue respirando. Pero eres lo que eres, centurión. En asesino cobarde. Oh, hablas castellano. Que culto tu és. Foi embora com os companheiros. Crânio bebeu toda a água, mas foi impossível provar aquela gororoba tão nojenta. Parecia conter carne podre de jacarés. Sentia-se enojado. As feridas latejavam e ele começou a sentir frio, batendo os dentes. Dois bandidos voltaram e encontraram na casita. Meio espremidos, enfiaram Bezerra dentro do saco e fecharam o pacote com uma corda. Foram embora. Não voltariam antes de comer o quebra-torto. Pronto, o plano do gênio dos caras estava dando certo. Bezerra sairia livre dali e a polícia acabaria por salvar ele. Seria o fim das formigas paradas. O fim do tal ente. Ele deduzira tudo direitinho. Formigas paradas, ente. É assim que pronunciara formiga em inglês. Ente. Era isso. Mas parecia muito pouco. O ouro deveria estar por perto, mas onde? O ente era um formigão maior, mas e daí? Quem era o ente? Sob que disfarce se escondia? Crânio era prisioneiro de alguém sem nome e sem rosto. O rapaz envolvia o cérebro privilegiado, mas as perguntas mais importantes não tinham respostas. Engraçado, por que o ente ordenou que não fizesse nada comigo? Será que me conhece? Será que o formigão... De repente, o sangue fugiu-lhe das faces. Já sei, como não descobri isso antes? Pulou sobre o piloto, esquecendo-se do comando pós-hipnótico. Bezerra, acorde. Preciso contar a você quem é o ente. Eu descobri tudo. Acorde. O piloto não se moveu. Água. Preciso de água. A febre aumentava-lhe a ansiedade. Procurou a tigela, mas a sede tinha... feito tudo que ele não deixasse nenhuma gota. Preciso pensar. Já sei, eu e o piloto somos mais ou menos do mesmo tamanho. É arriscado, mas pode dar certo. Pelo menos deu certo com o Conde de Monte Cristo. Abriu o saco e tirou Bezerra, despiu a própria jaqueta e vestiu-a no piloto. Rolou o corpo inerte para o canto mais topado dos bambus e deitou-o de bruços, encolhido como se estivesse dormindo. Enfiou-se no saco e com dificuldade encaixou,
Pelo lado de dentro, a argola da corda, meio mal e mal, fechando-se no saco. Pronto. Agora bastava esperar que aquilo não se transformasse em sua própria mortalha. Não demorou a ouvir os passos de bandidos que voltavam depois do quebra-torto. Vamos lá, pegue este lado, é pesadinho o desgraçado. Veja como dorme este aqui, com um cadáver do lado e o moleque ainda consegue dormir. Crânio foi carregado para fora. Sentiu quando o colocaram no forro de um barco, que se balançava suavemente sobre as águas. Ouviu o ruído do motor sendo ligado, o barco começou a vibrar. Ei, você amarrou muito mal esse saco. Pois amarre melhor, ora. A voadeira avançava velozmente na certa por um afluente Taquari, em direção à vila de São Francisco. Crânio sentia-se sufocar dentro do saco, mas não movia um músculo, embora tivesse sido colocado de mau jeito pelos bandidos. O som da conversa dos dois bandidos chegava abafado aos ouvidos do rapazinho, até que um alerta desesperado invadiu-lhe claramente os ouvidos. Cuidado, uma árvore caída! É uma cilada! Ai! Hein? O que foi? Ah! Algo inacreditável acontecia fora do saco que aprisionava Crânio. Algo inacreditável como a morte. O barco sacudiu-se violentamente e Crânio foi jogado de um lado para o outro. Um corpo pesado caiu sobre ele e o barco virou. Sentiu o baque na água. Crânio lutou desesperadamente para sair. Inútil. O bandido tinha amarrado fortemente a boca do saco. A água começou a entrar, ocupando todos os espaços. Enquanto o saco afundava rapidamente, Crânio sentiu o frescor das águas límpidas do Pantanal. O sangue banha o Taquari. O centurião afastou-se, furioso, da casita. Aqueles burros levaram o homem errado. E agora, centurião? Não sei. Como elas nos perceberam que o muchacho não estava morto? Como ensacaram o muchacho em lugar do outro? Aqui há algo de não entendo. E agora, centurião? Repetiu o bandido, que não conseguiu dizer outra coisa. Agora o ente acabará com nós outros, se algo acontecer com o muchacho. Se aqueles dois burros não envolvem com o tal Crânio, não sei, não sei. E o que faremos com este cadáver? Vamos a seguir o plano? Usted. Ordenou o centurião para o baixinho com a faca e para um palerma perguntador. Carreguem com o cadáver del piloto para el hotelito. No se olviden de la droga. Tenemos compadres dentro de la policía, pero ellos precisan de la coca como prueba para que façam uma investigação como nosotros queremos que faça. Mas os outros levaram a voadeira. Como vamos até a vila sem um barco a motor? A los remos, indolentes, a los remos. O Palerma remava com afinco, mas o baixinho não parecia muito disposto. Você não vai remar direito, baixinho? Sou muito melhor com uma faca do que com um remo nas mãos. O Palerma engoliu a seco e acabou remando dos dois lados para que Xalana não andasse em círculos. Era melhor não reclamar da preguiça do baixinho. Assim não vamos chegar nunca a São Francisco. É que os outros levaram a voadeira e... Eu sei que os outros idiotas levaram a voadeira com o cadáver errado, idiota. E nós é que temos de nos acabar aqui, pendurados nesses remos. O Palerma ficou calado, mas sua vontade era perguntar quem estava mesmo se acabando em cima dos remos. E tudo isso para quê? Para levar o morto idiota até a sua caminha. São as ordens do centurião. O centurião, centurião. Estou cheio de ser mandado por aquele desdentado. Um idiota ainda, vou mostrar a ele ao fio da minha faca. Ficaram um momento em silêncio. O baixinho olhou para o corpo inerte de Bezerra, jogando no fundo da canoa. Sabe o que mais? Acho que a gente devia era deixar as piranhas fazerem o serviço pra gente. Como assim? Piranha sabe remar? Mas você é mesmo um cretino. Estou falando de jogar esse cadáver na água e dar um pouco de comida fresca para os pobres piranhas. Elas devem estar famintas a essa hora do dia. Não podemos fazer isso. O centurião disse que... Para o inferno com o centurião, vamos até a margem conversar melhor. O Palerma
deu duas remadas de um só lado e deixou que a correnteza levasse a Shalana até embicá-la na proa da margem. Vamos descer, convidou o baixinho. Eu trouxe uma garrafa de pinga da boa, assim a gente descansa um pouco. Os dois embarcaram e amarraram a Shalana em um tronco. O baixinho desarrolhou a garrafa e bebeu no gargalo, fartamente. Passou a garrafa para o companheiro e voltou para o barco. Agarrou o corpo de Bezerra pelas roupas e baixou no rio. O Palerma tentou uma reação, pálido diante daquele ato de insubordinação, que jamais lhe passaria pela cabeça. Mas deparou com a carranca do baixinho, que já tinha desembainhado a faca. Beba, beba e descanse, idiota. Deixe que eu pense nas coisas. Se o centurião quer que esse cadáver chegue à vila, que venha recolher os ossos que as piranhas estiverem enjeitado. O Palerma percebeu o brilho da prata da faca do sol e entornou o mais que podia a garrafa, sem saber o que pensar. O baixinho veio até ele e os dois se sentaram, para beber abrigados na sombra. Nenhum dos dois se preocupou mais com o cadáver de Bezerra. Nenhum deles percebeu que, ao cair na água, o morto voltara à vida. Bezerra foi levado alguns metros pela correnteza até enredar-se em um gargalo da margem, antes mesmo que a surpresa o levasse a debater-se. Agarrou-se no galho, sacudiu a cabeça e procurou pensar. Lembrava-se da casita, de crânio e da figura macabra de Centurião, ao lado do bandido que lhe espetava as veias. Agora estava dentro de um rio. Custou a entender que estava livre. Livre, era isso mesmo que Crânio tinha prometido, que ele escaparia, e tinha cumprido a promessa. Sorriu ao perceber que estava vestido com a jaqueta do amigo, só não pôde entender o porquê. A menos de 30 metros, o piloto viu dois bandidos encostados nas árvores, bebendo e conversando preguiçosamente. Viu também a Shalana, mal amarrada na margem. Nadou silenciosamente, lutando contra a tonteira que ainda restava da última aplicação de heroína. Meteu-se entre a margem e o barco esticou o braço, dando um leve puxão na corda. A Shalana soltou-se e começou a ser levada lentamente pela correnteza. Bezerra agarrou-se na borda e deixou-se levar também. Ei, o que está havendo? Baixinho correu para a margem. Lá ia a Shalana, distanciando-se deles e tendo o cadáver agarrado à borda. Pela Santa Virgem do Pantanal, persignou-se o Palerma. O morto ressuscitou. Pois não vai ficar ressuscitado por muito tempo, decidiu Baixinho, sacando uma pistola. O primeiro tiro furou o saco da Shalana, logo abaixo da linha da água. O bandido tinha boa pontaria. O segundo tiro acertou em cheio as costas de Bezerra, como um soco. A capivara bebia tranquilamente, sem perceber que a alguns metros um sacuri saía da água, arrastando-se oculta pelo mato rasteiro. Quando a vítima ergueu a cabeça, alerta para o perigo, era tarde demais. A sacuri já vinha ao meio bote. O berro quase humano da capivara chegou até a Shalana. Bezerra agarrava-se em ambas as mãos, procurando desesperadamente alçar o corpo por dentro da canoa. Quase fez com que ela virasse. Não sentia dor, mas o frio da água misturava-se com o calor do sangue que lhes escorria pelas costas. Não sabia onde fora atingido. Talvez em um rim. Tentou descansar um minuto no fundo do barco, mas a água que entrava pelo buraco da bala baixou da linha d'água, subia e obrigava-o a uma providência urgente. O piloto tateou no meio palmo de água que já invadira a Shalana e localizou o buraco. Não podia afundar, agora não. Talvez não sobrevivesse, mas era preciso continuar vivo e lúcido até ser encontrado por alguém. A vida de Crânio dependia disso. Muitas vidas do Pantanal dependia disso. Sem outra alternativa, meteu o dedo no buraco da bala, tampando a entrada da água. Um turbilhão de rio despertou para a tragédia. O seu ferimento fizera uma trilha de sangue na água, atraindo mais terríveis feras da água doce, piranhas. Não foi exatamente dor o que ele sentiu, foi como um beliscão no dedo. E na mesma hora, Bezerra percebeu que seu dedo não estava mais ali. Apertou os dentes e apertou com força o que lhe restava do toco, arrolhando o buraco. O sangue continuava a correr, mas a água não haveria de entrar. Enlouquecidas pelo sangue que tingia o taquari, as piranhas turbilhonavam sob a Shalana.
mordendo desesperadamente a madeira do barco, exigindo mais sangue, ansiando por dilacerar a carne que teimava em se esconder dentro daquela canoa. O arranhar da chalana por baixo parecia já distante como o sussurro de uma canção de ninar. Bezerra lutou contra o sono, que ele sabia muito bem não ser sono, mas o desfalecimento que se aproximava e que o faria soltar o toco do dedo do buraco da bala. Procurava manter a cabeça levantada. Se desmaiasse, havia dentro da canoa água suficiente para afogá-lo. Aos poucos, as piranhas conseguiam roer a madeira do casco em volta do buraco. Aos poucos, conseguiriam abocanhar mais algum pedaço da mão de Bezerra. Ele tinha de resistir, tinha de lutar contra a morte. Um ruído do motor chegou aos seus ouvidos como um coro de anjos. Talvez fosse uma lancha, talvez ele fosse encontrado, talvez houvesse ainda uma esperança. Mas o motor roncava acima de sua cabeça. Inferno. Era apenas um avião. O sol queimava suas costas molhadas e ofuscou-lhe a vista quando girou a cabeça para olhar o avião. Naquele momento, lutando para manter consciente, Bezerra lembrou-se perfeitamente dos slides que só havia descrito sob hipnose. Naquele momento, percebeu claramente que as fotos do professor Elias revelavam muito mais do que Crânio pensara ter observado ao descobrir o aeroporto clandestino. O avião passou voando baixo, por entre Taquari, por sobre o piloto moribundo, refletindo o sol com seus brilhos rósseos e dourados. Se ele ainda tivesse forças, teria sacudido o Pantanal como uma gargalhada. É isso, descobri. Avião brilhando ao sol, sol amarelo, sol vermelho, descobri, meu Deus! Eu tenho de viver, só mais um pouco, meu Deus. O pescador insistia com o policial. Eu tenho boa memória, muito boa memória mesmo. Encontrei o homem, o pobre homem, ensanguentado e com a mão estraçalhada, quase desmaiando. Estava naquela chalana, cercado de piranhas, não sei como conseguiu. Repita, insistiu o policial. O que ele disse? Ele falou muito claro mesmo. Eu escutei direitinho, como estou escutando o senhor. Não sou homem de ouvir e esquecer. Eu nem sou homem de dizer que não ouviu. Também ninguém pode me acusar de aumentar o que alguém disse, nem de diminuir o que... Chega de história, homem! Cortou o policial. O delegado quer que você repita o que você ouviu, palavra por palavra. O que disse o homem pobre coitado? Ele falou bem assim. Crânio, encontrem o ente, formigas paradas. Mike Sierra Brava. É o ente, Mike Sierra Brava, eu descobri. É ouro puro, Crânio. Pelo amor de Deus. E depois? Depois nada. O coitado morreu nos meus braços. O formigueiro do crime. Andrade desistira de tentar impedir que os outros caras viessem para o Pantanal em busca de Crânio. Eles teriam vindo de qualquer modo com um ou sem mais companhia do detetive. Assim, o jeito era trazê-los juntos. Que remédio? Pelo menos desse modo, ele poderia ficar de olho neles e proteger aqueles capetinhas que se metiam em tudo. Sua ideia de nos inscrevermos nessa excursão para o Pantanal foi ótima, Chumbinho, cumprimentou Andrade. Só assim os pais de vocês concordariam com uma viagem de férias. Ainda mais que a agência de turismo pertence ao tio da Magri. Não é só isso, Andrade, raciocinou Chumbinho. Misturados a um grupo barulhento de turistas, não despertaremos a atenção dos malditos entes. Os homens dele devem estar espalhados por todos os lados. Ele deve ser um formigão mesmo, acrescentou Miguel. Uma espécie de formiga rainha desse formigueiro do crime, no comando de centenas de formigas, soldados, que cumprem fanaticamente suas ordens. Um formigueiro de criminosos que protegem toneladas de ouro como formigas defendem o fungo que se alimentam, comparou Miguel. Onde estará escondido esse ouro? Debaixo da terra? Como em um formigueiro? Que se dane o outro, explodiu Andrade. Eu quero encontrar o Crânio. Para o gordo detetive, Crânio valia mais do que todo o ouro do mundo. Depois de uma baldeação em Campo Grande, o grupo de turistas embarcou em outro voo para Corumbá. Agora, os excursistas desciam o rio Paraguai
em um barco grande e confortável, em direção às embocaduras do rio Taquari e Capivari. Os turistas vibravam com cada detalhe. Have I looked Cindy Lou, darling? Had I ever dreamed with a view like that? Oh, Norman, I'm afraid of the alligators. Don't hurry, I'm here, went I. We'll kill some alligators with my bare hand and make a purse for you. E o turista branquelo e obeso de camisa florida deu um berro de Tarzan para tranquilizar a sua gorducha Cindy Lou. Todos riram, piada do americano, até mesmo aqueles brasileiros que não entendiam uma palavra de inglês. Estava na hora da turma ver-se livre daquelas piadas sem graça. Magri fingiu-se de doente e os cinco abandonaram a excursão quando o barco passou pela cidade de Niecolândia. Andrade decidiu que o hotelzinho onde se hospedara seria a base das operações. Precisamos saber se a polícia local descobriu sobre o assassinato do piloto e o que estão fazendo para localizar o crânio. Vou ver se arranjo algum barqueiro que me leve rio acima, pelo Taquari, até a vila de São Francisco. O cadáver do piloto foi levado para lá, e lá que devem estar investigando. Miguel olhou rapidamente para cada um dos outros três caras. Só o olhar de Calu baixou duas vezes até o chão. Os três entenderam as ordens em código. Quero ir com você, Andrade, convidou-se Chumbinho. Eu também, juntou-se Magri. Então vamos todos, propôs Andrade. Estaremos de volta no fim da tarde. O passeio deve ser uma beleza. Eu fico, recusou Miguel. Dou uma volta pela cidade e espero por vocês. Calu entrou no jogo de Miguel. É, não adianta ir todo mundo. Eu espero também com Miguel. Andrade olhou para os dois rapazes e enxugou a cabeça com um lençol. Não haveria mal algum em deixá-los no hotel por algumas horas. Mesmo que aqueles capetinhas tivessem algum plano maluco, nada poderia lhes acontecer de mal numa cidadezinha como aquela. Assim que os três amigos saíram, Miguel voltou-se para Calu. Cara, vai ser perda de tempo correr todo o Pantanal atrás do tal ente. Andrade é o tipo de sujeito que acredita nas providências oficiais. Por aí não vamos chegar a lugar nenhum. Esse Mike Serra Brava, como chefão do crime organizado, está mais bem protegido do que o Papa. Se nem a Polícia Internacional conseguiu qualquer pista sobre ele, não seremos nós que vamos descobrir. E o que faremos então? Protestou Calu. Vamos ficar tomando laranjada no hotel esperando que Crânio se vire sozinho? Miguel tinha um plano e não aceitou a provocação. Se não podemos encontrar Mike Serra Brava, cara, vamos fazer com que Mike Serra Brava nos encontre. Você quer atrair os bandidos? Como? Eles devem estar por toda parte, Calu. Devem ter as informações por todos os lados. Meu plano é o seguinte. Vou espalhar recados para Mike Serra Brava em todos os bares, padarias e pontos de táxi. O recado há de chegar aos ouvidos de Mike Serra Brava. Pode ter certeza.